Aí também, você fazendo esse sacrifício, pode ser que corte sua luz. Oh, meu Eu Deus. vou te dar essa água rasa para você fazer um candeeiro, para você acender, para você não ficar na noite no escuro. Deus Você pode usar aqui abençoe. para esquentar água, para tomar banho. E não esqueça, a água do Tietê proposta das grandes conquistas. Pastor Fogueira Santa. Beijo.